Ai! Ai! Você ainda corta assim? Chega de passar dificuldade para cortar e selar sua fita. A novidade da Ibramac Elastic, ela já corta e sela. Ela vem com uma régua para você já ter as medidas e tem a possibilidade de você cortar até em diagonal. Nossa maquininha, ela é bivolt, 110 ou 220 e muito fácil de manusear. Olha só, basta você ligar, você tira a medida que você quer e você simplesmente desce. Ela já corta e sela. Chega de queimar o dedo com isqueiro. Essa aqui é a novidade para vocês. Quer saber mais? Acesse www.elasticbramac.com.br e nos siga nas nossas redes sociais. Até mais, pessoal! Isqueiro, nunca mais!